Vai viajar? Quer morar em Portugal? Hoje vamos saber das mais diversas praias que Portugal tem e também, e logicamente, uma das praias eleitas das mais bonitas da Europa. Com 832 quilômetros de costa atlântica, não é fácil escolher as melhores praias de Portugal. Todavia, nós damos-lhe uma pequena ajuda ao selecionar as 20 praias que deve mesmo conhecer. De norte a sul, do Minho ao Algarve, de Caminha a Tavira, da Madeira aos Açores, há locais onde colocar o pé na areia e no mar é como aceder, sem pedir licença, ao paraíso. Número 20. Praia de Moledo. Dizem que as águas da Praia de Moledo, em Caminha, têm propriedades terapêuticas, pois existe uma grande concentração de iodo. Enquanto repousa no vasto areal ou mergulha nas águas atlânticas, pode também apreciar a Ilha Rochosa de Ínsua, onde desaguou o Rio Minho. Pode aceder de barco à ilha e visitar uma pequena fortaleza, o Forte da Ínsua. Por vezes a praia é ventosa, o que a torna num alvo apetecível dos praticantes de surf, windsurf e bodyboard. Ao final do dia, aprecie o pôr do sol e saboreie um petisco ou uma bebida gelada num dos restaurantes das proximidades. Número 19. Praia de São Jacinto, Aveiro. Delimitada a oeste pelo Atlântico, a leste pela Ria de Aveiro e a norte pela Reserva Natural das Dunas de São Jacinto, a Praia de São Jacinto, em Aveiro, apresenta uma paisagem sublime. Basta olhar para uma fotografia desta zona para perceber que é uma das praias mais bonitas de Portugal. A zona dunar evita o desgaste do longo, 3,8 km, e belo areal, enquanto o passadiço permite apreciar a paisagem sem a danificar. Para lá chegar, aconselha-se apanhar uma lancha ou um ferry-boat no Forte da Barra, embora também lá possa chegar de carro e a pé. Mesmo nos dias em que o mar está demasiado agitado para um banho relaxante, a ondulação forte convida ao despejo da adrenalina no mar, em atividades como surf e bodyboard. O extenso areal, com mais de 5 km, permite igualmente privacidade para todos e até existem espaços designados para nudistas. A Serra da Boa Viagem serve como pano de fundo para a Praia de Quiaios, na Figueira da Foz. O nome Quiaios entrou no ouvido de muitos portugueses por ser um dos locais de estágio da seleção portuguesa de futebol. Porém, é também aí que está uma das melhores praias no centro de Portugal. Número 17.
Osso da baleia, Pombal. Foi o aparecimento de uma ossada de um cetáceo que deu o nome de batismo à praia do Osso da Baleia, em Pombal. É considerada uma praia acessível, dispondo de bons equipamentos de apoio a banhistas com mobilidade reduzida. Quando se cansar, se tal alguma vez for possível, do cenário natural, parta a descoberta do trilho da Lagoa de São José e do trilho da Baleia Verde. O areal é um dos mais extensos do litoral nacional, com 9,3 quilômetros. Não obstante a sua beleza ímpar, esta praia situada no coração da Mata Nacional do Urso, não é muito frequentada. Guarde este segredo para si. Número 16. Praia de Nazaré. O típico casario da frente-mar da Vila da Nazaré conserva o ar de outros tempos, mas a região continua a atrair-nos a cada dia. Enquanto estamos em deleite no areal de 1,6 quilômetros da Praia da Nazaré, olhamos o imponente Forte de São Miguel Arcanjo e o Farol da Nazaré. Para ver o cenário de outra perspectiva, entre no ascensor que liga o centro da vila ao ponto mais alto. Se quiser mudar de ares, dê um salto ao Mosteiro de Alcobaça ou a São Martinho do Porto, ambos a cerca de 20 minutos de carro da Nazaré. E é aqui onde famosos surfistas buscam uma das maiores ondas do mundo para quebrarem recordes pessoais e profissionais. Número 15. Foz do Arelho, Óbidos. O cenário da Foz do Arelho, em Óbidos, é quase irresistível. Quer vá no verão para aproveitar a época balnear, ou noutra altura do ano, a paisagem não deixa ninguém indiferente. Aqui não tem apenas uma praia, mas duas. Uma virada para o Atlântico, outra para a Lagoa de Óbidos. A primeira é perfeita para atividades como surf e windsurf, enquanto na zona da lagoa pode mergulhar em águas mais calmas, sendo ideal para famílias com crianças. Com bons equipamentos de apoio, parque de estacionamento e restaurante, esta é uma das melhores praias de Portugal. Número 14. Praia de São Julião, Mafra. A paisagem das arribas verdejantes e as águas da Praia de São Julião convencem qualquer cético a escolher este local como destino de férias em Portugal. Dividida a meio pela ribeira da Foz do Falcão, nos concelhos de Mafra e Sintra, convence igualmente praticantes de desportos aquáticos como surf, bodyboard e pesca desportiva. É essa fronteira aquífera que marca o final do Parque Natural de Sintra. Nas imediações da praia ainda resiste uma antiga capela. Não muito longe dali, a Praia da Vigia e a Praia da Ursa também merecem uma visita. Número 13. Azenhas do Mar, Sintra. A
grande atração da Praia das Azenhas do Mar, em Sintra, é a piscina oceânica escavada na rocha. Aqui é possível mergulhar nas calmas águas, sobretudo durante a época de verão. O areal não tem mais que 30 metros, mas o cenário das Azenhas do Mar é soberbo. Com o casario esbranquiçado no topo da riba, esta é uma das praias mais bonitas de Portugal. A antiga aldeia piscatória já inspirou pintores no passado, como Júlio Pomar, mas é pela tranquilidade que muitos ali acorrem ao longo do ano. Consta que a oferta de peixe assado na zona é invejável, por isso marque mesa e delicie-se com a paisagem e a ementa. Se por acaso desejar fazer uma pausa da praia, o que se aconselha nas horas de maior calor, então pode dar um salto ao Centro Histórico de Sintra e visitar, entre outros locais, o Palácio da Pena e o Castelo dos Mouros. São apenas 10 minutos de carro. Número 12. Praia do Guincho, Cascais. A Praia do Guincho, em Cascais, é uma das melhores praias perto de Lisboa. A zona balnear até já recebeu o troféu de melhor praia de uso desportivo no concurso 7 Maravilhas, Praias de Portugal. Aliás, a zona é tão popular que até já foi palco para alguns filmes. É impossível separar o guincho do surf, bodyboard e kitesurf, pois são estas modalidades que lhe deram também parte da sua fama. Porém, a envolvente paisagística é notável, com as irresistíveis dunas de areia branca. Integrada no Parque Natural de Sintra-Cascais, é a distância de uma curta viagem de Lisboa, o Guincho é um local que não se consegue rejeitar, seja de verão ou de inverno, mas atenção que costuma algum vento por aqui. Número 11. Portinho da Rábida, Setúbal. Quando a vislumbramos de um ponto de vista superior, a praia do Portinho da Rábida causa vertigens. A cor das águas e das encostas verdejantes quase nos iludem a pensar que estamos noutras latitudes, porém, esta é mesmo uma das praias mais bonitas de Portugal. Situada no Parque Natural da Serra da Rábida, em Setúbal, apresenta areias límpidas, num cenário arrebatador. Na baía de águas tranquilas é possível praticar mergulho e observar a diversidade marinha. O estacionamento está um pouco longe do areal, mas a caminhada abre o apetite para devorar, com os olhos, este cenário. Número 10. Praia do Ribeiro do Cavalo, Sesimbra. Primeiro é preciso caminhar, e só depois podemos apreciar a Praia do Ribeiro do Cavalo, em Sesimbra. Não se preocupe, que a caminhada é curta, mas a recompensa, em forma de paisagem magistral, é enorme. Para atingir as águas calmas e cristalinas, pode chegar de barco, caiaque ou a pé. Recomendamos a caminhada, cerca de 3 km só ida, pois o ritmo lento permite apreciar melhor o belo cenário e aumentar o desejo por um banho no mar. Esta é uma das melhores praias perto de Lisboa, mas é preciso ter em conta que não há serviços de apoio ou salva-vidas. Como o acesso não é para todos, as enchentes não são muito comuns. Número 9. Praia da Galé Fontainhas, Grândola. As encostas douradas, com 5 milhões de anos, são formadas por arenitos argilosos e atingem até 50 metros de altura. Com uma temperatura média de 19 graus durante o verão, podem nem ser das águas mais quentes do país, mas a sua beleza é incomparável. Se quiser caminhar pela areia, não faltam quilômetros para percorrer até Sines, em direção ao sul, e até Troia, no sentido oposto.
O excesso de banhistas na praia da Galé Fontainhas, em Grândola, não é comum, pelo que conseguirá tranquilidade essencial para uns bons dias de férias. O acesso ao extenso areal é feito pelo interior do Parque de Campismo da Galé. A praia dispõe de apoio, vigilância e sanitários. Número 8. Praia de Odeceixe, Algesur. Situada no ponto onde o Alentejo se encosta ao Algarve, a praia de Odeceixe foi, durante muitos anos, um segredo bem guardado. Localizada no concelho de Algesur, esta praia é um 2 em 1, pois permite banhar-se nas águas salgadas do Atlântico e nas águas doces da Ribeira de Seixe. Neste ex-libris da costa vicentina, as vistas panorâmicas fazem-nos esquecer quão fria é a temperatura do oceano nesta zona do país. A praia é vigiada por cegonhas e aves de rapina, e também por nadadores salvadores, pelo que está sempre em segurança. Antes de regressar a casa, saboreie um dos muitos e bons pratos tradicionais na vila de Odeceixe e visite um dos moinhos de vento ainda em funcionamento. Número 7. Praia da Bordeira, Algesur. A Praia da Bordeira é não só a mais extensa do concelho de Algesur, mas também uma das melhores praias do Algarve. O areal estende-se por cerca de 3 quilômetros, mas os nossos olhos vagueiam pelo cenário de rara beleza. Situada na Carrapateira, junto à foz da Ribeira da Bordeira, a praia é muito requisitada pelos praticantes de desportos como surf e kitesurf. Por vezes, durante a baixa-mar, forma-se uma lagoa que é perfeita para mergulhar, em segurança, com as crianças. Qualquer que seja a altura do ano em que a visita, vai prometer regressar. O acesso é fácil, através de um passadiço de madeira junto ao parque de estacionamento, dispondo também de apoio de praia e de um restaurante ali perto. Número 6. Praia Dona Ana, Lagos. A Praia Dona Ana já foi considerada por algumas revistas de viagens como uma das mais bonitas do mundo. O alaranjado das falésias contrasta com os tons esverdeados do oceano. Basta mergulhar e tentar encontrar espécies como ouriços, estrelas do mar e muitos cardumes. O areal não é muito extenso, mas nesta praia do concelho de Lagos, temos a certeza que vamos passar mais tempo na água do que a repousar na areia fina. O acesso à praia é feito através de uma escadaria. Ao chegar, vai encontrar infraestruturas de apoio como casa de banho e restaurante. Número 5. Praia do Camilo, Lagos. As águas convidam-nos a explorar e a mergulhar na Praia do Camilo, em Lagos, uma das praias mais bonitas a visitar caso pretenda fazer férias no Algarve. A exemplo da Praia Dona Ana, o areal encontra-se protegido dos ventos pelas elevadas falésias douradas. As suas águas são límpidas e calmas. O passadiço de madeira, ao longo de uma escadaria de 200 degraus, permite um acesso relativamente fácil à praia. Quando o calor apertar, mergulhe nas límpidas águas do Camilo, ou sente-se à mesa do restaurante para apreciar a paisagem e a culinária local. Em alternativa, entre num barco e visite a Ponta da Piedade, não muito longe dali. Número 4. Praia da Marinha, Lagoa.
É fácil perceber porque a Praia da Marinha, no concelho de Lagoa, é uma das praias mais bonitas do Algarve e uma das mais fotografadas. As águas cristalinas são imaculadas e apresentam uma temperatura muito agradável no verão, entre os 20 e 22 graus. As arribas e falésias protegem os banhistas dos ventos, pelo que a ondulação é muito reduzida, tornando-a assim numa praia ideal para a prática de mergulho e snorkeling. Existe um amplo estacionamento, mas esta é uma das mais concorridas zonas balneares do Algarve. No verão, quem chega primeiro consegue os melhores lugares no areal. O acesso é feito através de uma longa escadaria e na praia, irá encontrar nadadores salvadores e um restaurante. Número 3. Praia do Barril, Tavira. Em Pedras del Rei, no concelho de Tavira, encontrará uma das praias mais populares do Algarve, a Praia do Barril. A praia foi outrora palco de uma intensa atividade pescatória, sobretudo de atum. No areal ainda repousam as âncoras das embarcações ligadas a esta indústria, enquanto as casas foram convertidas em lojas, cafés e restaurantes. Deixe o carro no estacionamento, pago, ou ao longo da estrada e depois atravesse a ponte flutuante. Apanhe o comboio ou caminhe por cerca de 20 minutos até ao areal, 1,5 km, enquanto aprecia a bonita vista do Parque Natural da Ria Formosa. Número 2. Praia da Caloura, São Miguel. Ao contrário de grande parte das praias de Portugal, a Praia da Caloura, no concelho de Lagoa, perfeita para férias nos Açores, não apresenta longos areais ou encostas douradas. Os seus atributos são outros. A praia está delimitada por uma paisagem deslumbrante. Mais do que uma praia, é uma pequena enseada, onde se pode banhar numa piscina natural de águas oceânicas. Não muito longe dali, pode visitar o Convento da Caloura, o Forte do Convento ou encontrar vinhas produtoras do vinho de cheiro. Este será um bom acompanhamento para um fresquíssimo prato de peixe, após um excelente dia nesta praia da ilha de São Miguel. Número 1. Praia do Porto Santo, Porto Santo, Madeira. Muitos viajantes saberão que o principal motivo para visitar o Porto Santo, na Madeira, são as praias. E quando se olha para a praia do Porto Santo, é fácil perceber a motivação. São 9 quilômetros de areal quase a perder de vista, onde as areias finas, o clima ameno e as águas calmas e quentes tornam a praia no principal cartão de visita da região insular. Além disso, consta que as águas apresentam propriedades medicinais, sobretudo para problemas ortoédicos e de circulação. Com 22 graus de temperatura média de água do mar, restam poucas dúvidas que será mais o tempo no mar do que em terra ou na areia. Durante as férias na Madeira, aproveite para saborear a culinária local, como o peixe, os moluscos ou o bolo do caco. E aí, já escolheu a praia que irá visitar? Todas? Não se esqueça de comentar as praias que já foi. E se chegou até aqui, deixe seu curtir e se inscreva no canal. Aprecie nosso trabalho. Não custa nada. Obrigada!